Aqui o pessoal aqui sempre viveu muito assustado, né? Aqui sempre teve muita, como se pode dizer assim, muita história triste, entendeu? Até mesmo o pessoal não tinha muita liberdade também pra ficar falando sobre esses assuntos. E também o pessoal aqui, ele vivia meio acuado, não existia assim... Não...